E aí, galera, tudo bom com vocês? Vídeo de hoje eu vou mostrar a surpresa que eu vou fazer pro Felipe de 1 ano e 3 meses de namoro. Pra quem não sabe, hoje a gente completa 1 ano e 3 meses de namoro, acho que obviamente. E hoje também lançará a música do Felipe, feat. Eu. Já tá, né? Porque vou lançar hoje, mas como o vídeo vai... Sim, como o vídeo vai depois, depois do clipe, já tá. Então corre lá pra poder assistir o clipe, nossa história, minha e do Felipe. E agora, gente, a gente comprou, eu e minha mãe, a gente foi na Proplastique, acho que é assim, Proplastique. E a gente comprou vários doces, que a gente sabe que o Felipe ama doce, e várias coisinhas. Eu vou mostrar pra vocês, a gente vai montar uma cesta pra ele. Olha, gente, a gente comprou até essa cesta aqui, diferente, tá vendo? Que é um vermelho metálico. Enfim, compramos algumas caixinhas temáticas também. Vou mostrar pra vocês como que a gente vai montando as coisas aqui. Olha, gente, vou mostrar pra vocês o que a gente comprou. A gente comprou, tirando esse chocolate aqui que a gente comprou pra Belle, gente. Olha que bonitinho. É chocolate branco de unicórnio, muito fofinho. Aí a gente comprou pra Maria também. Esse chocolate que na hora que eu peguei o chocolate na mão, eu nem ia pegar pra ele, mas na hora que eu peguei, olha a mensagem que tá escrito, você é o pedacinho que faltava. E aí eu achei muito bonitinho. A gente pegou chocolate, do Kit Kat, tem mais soufflé aqui, paçoquita, que o Felipe ama paçoquita, balinhas de coração. Aqui esse Deep Loco, que é aquelas balinhas que eles podem na boca, sabe? Aqui mais um chiclete, push, chiclete de uva, o Felipe ama uva e ama chiclete, ele ama esse chiclete aqui do push. Esses outros chicletinhos aqui, ó, chiclete, mais uma balinha, comprei tudo mais ou menos em dois, tá vendo? Ó, que é eu e ele, então eu comprei mais ou menos tudo em dois aqui, dois negocinhos assim, dois chiclete. Duas plantinhas, sempre dou coca, né? Sempre dou duas cocas, mas hoje eu diferenciei, peguei duas fantas. Essas balinhas aqui de coração, esses confetes aqui, que é a caixinha de lá de coração. A paçoca da minha mãe que pegou um paçoca pra ela. E aqui mais um soufflé, então eu peguei tudo em dois. Aí pra cá, pra eles tem mais coisa. Ó, gente, aqui tem esse saco aqui de balinha de iogurte. Esse saco de jujuba, que não pode faltar. Saco de pirulito de coração. Esse outro saco aqui de balinha de chocolate. E aí, gente, ó, a gente comprou isso aqui pra poder decorar a cesta. E essas duas caixinhas, eu achei super bonitinha. Tinha várias caixinhas. Só que aí eu peguei essas duas aqui, porque eu achei, sério, muito bonitinho. Como que funciona essa caixinha aqui? Como que fecha? Não entendi como que fecha a caixinha. Ah, acho que é assim, né? Vou colocar aqui. Eu acho que é assim. É uma caixinha, gente, ó. Tá escrito nela assim: amo, amor, parasol. Pílulas do amor. Resultado garantido. Aí a gente vai colocar... Deixa eu ver se essa balinha de coração não cabe aqui, ó. Esse negocinho não cabe. Então a gente vai colocar um pouquinho desse negócio aqui. E colocar essas duas balinhas de coração aqui dentro, tá vendo? Porque só cabe duas. A gente até ia pegar três, mas não cabe duas. E esse outro aqui que a gente vai colocar Kit Kat aqui dentro. Que é uma... Em caso de emergência, abre a caixa. Muito bonitinho. A gente vai decorar aqui, depois a gente vai descer lá pra poder entregar pra ele. Ó, gente, a gente vai forrar aqui a caixa com esses negocinhos aqui pra dar sei lá, uma enchida. Pra não ficar muito vazio, sabe? Pode pôr mais. Vou colocar aqui. É, mais fácil. Meu Deus, aí nem vai se acabar, né? Imagina, Felipe, nem gosta de doce. Acho que tá bom, filha, de... É, também acho que tá bom. Eu acho que pode começar com esse negócio. Fazer a caixinha, eu acho. Vamos fazer as caixinhas pra ver o que vai colocar dentro da caixinha, pra ver o que vai... E aí depois a gente vai decidir se vai colocar com o pacote, se vai Não, jogar. Com o pacote, ah não. Aí senão vai... Eu acho, né?
Ela vai espalhar tudo lá. Vamos ver um coisa de cada vez. Vamos lá. Olha, esse aqui tá escrito Amor Prazol, Pílulas do Amor. Esse, o que, que você tinha comprado pra colocar? Esse é esse da mesa aqui, ó. É. Pode ser. Olha. Pode ser esse aqui, porque parece uma pílula, parece remédio. É. Né? Só que a gente tem que pôr o... Peraí. Deixa eu decidir aqui. É porque a caixinha, eu tenho que... Gente, agora, como eu disse, eu vou colocar esse aqui, ó. Qual que é o nome disso, né? Migma. Palha. Acho que é palha, eu acho. Acho que é palha o nome. Só que, ó, fica esses fiapinhos aqui. Aí eu tenho que colocar aqui bonitinho. Acho que tá bom. Deixa eu ver. Põe pra ver se vai dar certo. Aí, ó. Foi. Que bonitinhos. O Felipe tá mandando mensagem aqui. Tá? Tá ocupada? Por que você não me responde? Porque estou fazendo uma surpresa. É que eu tô gravando com o celular da Gabi, gente. Aí apareceu. Foi? Sim. Aí, eu consegui. Eita. Só que aqui não tá querendo fechar. Pera aí que eu fecho. Ó, agora a gente tá na caixinha do... Em caso de emergência, abre a caixa. Tô colocando as mesmas coisinhas aqui. A gente já fechou aquela ali. E agora eu vou colocar os Kit Kats aqui dentro. Tem que só colocar esses fiapinhos pra dentro. Gente, a bagunça que tá em casa. Tava deitada no sofá. Vou colocar o outro aqui por cima. Ai, ficou muito bonitinho. Que louca. Ah, é porque ficou muito bonitinho. Esse tá escrito o quê? Em caso de emergência, abre a caixa. Aí. Foi? Eu acho que fechou ou não fechou. Aí, agora fechou, né? Yes. Tem que fechar aqui. Foi. Duas caixinhas já prontas. Agora acho que... Não, acho que agora vamos distribuindo ela aí. Vamos lá. Não dá pra tomar. Ela tá... Eita! Olha a sujeira. Depois eu vou pôr a Gabi pra poder limpar tudo, porque... Oxe, Kinho, quem fez a maior sujeira foi você. Não, acabou de tirar tudo. Foi sim. Gente, eu sempre essas coisas deixo pra minha mãe montar, por conta que a minha mãe, ela já foi decoradora de festa. Então, ela já sabe como, o que fica mais bonitinho, como organizar as coisas, né, mãe? Não, Eita, que eu só não coloco de ponta cabeça. Se a Gabi se deixasse por ela aqui... Ia sair lindo, gente. Né, Gabi? Mas como ela já foi... Você gosta disso? Nem um pouco. Uma guitarra. Finge que é um violão. Finge que é um violão. Porque a mãe, como ela já foi decoradora de festas, eu sempre ajudava ela nas decoração, nas caixinhas, pra comer os doces, nas caixinhas. E aí ela sempre decorava, tipo, fazia caixinha de lembrancinha, essas coisas. Então ela já sabe como organizar melhor. Nossa, mãe, vai ficar muito cheio. Vai. Você é exagerada? Não sou nada. Mãe, acho melhor colocar uma caixinha na frente da outra. Essa aqui é ali, ó. E o sofá aqui. Essa daqui, uma na frente da outra, coloca. Não cabe? Não dá pra ver. É, então uma em cada ponta. Isso. Meu Deus, é muito negócio. Peraí. Muito pacote. E tem mais um pouquinho aqui, ó. E as coquinhas, não pode esquecer das coquinhas. E essa caixa aqui, ó. Meu Jesus. Não vai caber. Caraca. Gente. Não, caber a gente faz caber. Mas é muita coisa. Só que vai ver que é assim, ó. Ó. Ai, ficou muito bonitinho. Olha isso, gente. Aqui a gente põe. Muito fofo. Coquinha. É Fanta e a outra fala Coca. Fantinhas. É vício isso aí. Dá com a capa Fanta. Gente, olha, eu ajudei a colocar o soufflé e esse Deep Louco. Mas ficou, olha, gente, ficou assim. Ficou muito bonitinho. Agora tá sujeira aqui pra gente limpar. A gente vai colocar num saco pra ele poder não ver o que tem dentro da... Tem aquele transparente, nós tinha até pegado, isso, né? Só que a gente quis deixar mais surpresa. Só na hora que ele abrir, ele vem, entendeu?
Então a gente comprou esse saco aqui branco. Saco do Papai Noel. Tinha um que era igual ao do Papai Noel. Gente, olha a sujeira. Isso. E agora é só ir puxando o saco do Papai Noel. Gente, a gente teve uma ideia aqui de tirar esse chiclete ali da caixa e fazer meio que umas pistas pra ele achar o presente. Então a gente vai abrir e em cada chiclete vai ter uma pista. Não sei se a gente vai usar todos ou só alguns. Então, tipo, em cada vai estar colado uma pista. Aí ele vai ter que achar esse presente. Não é meio... É meio que um enigma, mas não é um enigma, entendeu? É uma pista. Então eu vou mostrando pra vocês quando a gente vai fazer. Gente, acabou que não vai dar certo de fazer. Olha, eu até abri aqui pra poder fazer. Peguei o papel... Aqui as tesouras, as coisas. Só que o Felipe acabou de mandar mensagem falando que já tava subindo aqui. Aí eu falei pra ele que eu já tava descendo. Que eu já tava até chamando o elevador pra descer. Então a gente não vai dar nem tempo de fazer. E agora a gente só vai aqui colocar esses chicletes aqui no meio da cesta. E fechar ela pra já descer e entregar pra ele. Vamos ver como ficou. Papai Noel chegou mais cedo. Porque ele tá realmente fazendo um saco do Papai Noel. E agora eu vou descer. Entregar pra ele. Deixa eu virar assim. Eu tá pesado? Tá. Tá também com tanto de doce que tem aqui. Ele nem vai gostar, não. Ó, ela não consegue nem segurar, gente. Ele fica caído, tem que segurar embaixo. Nossa, tem estufado embaixo. Tem surraca na caixa. Você vai passar uma vergonha. Olha o cabelo da Gabi. Aqui, arrepiou inteirinho. Lá vamos nós. Nossa, gente, tá muito pesado. E lá vamos nós. Chegou, ainda bem que é perto. Conseguiu abrir bem? Assim. É do ladinho, ó. Três anos depois, só pra ele poder abrir o laço. Frente, eu dei nó. Eu dei nó. Só ele ter feito isso. Ó, já quase tirei. Vai. Quero ver. Meu Deus! Você gosta? Oxe. De doce? Olha a puta! Mostra pra sua mãe! Um remédio de amor! Da hora! Ai, pílula de amor! Mostra as pílulas pra sua mãe! Nossa, gente! Da hora! Em caso de emergência, você abre essa cara. Pelo amor de Deus, tem muita coisa. Vai terminar aí o dia? Meu Deus do céu. A lombriga vai comer sopa. Gente, agora estou aqui, ó. Arrumada, com outra roupinha já. Porque a gente vai sair pra poder comer, jantar fora. Pra poder comemorar, né, gente? Que o clipe do Felipe, Fit Eu, já está nas plataformas, então já está no YouTube. Então, gente, já vai conferir o clipe, vai lá no canal do Felipe, já vai conferir, porque tá muito legal. Chegamos, gente. O áudio vai estar acelerado por conta da música, mas está todo mundo aqui. Dá oi, gente, no meu vídeo. A mãe de Otávio está aqui também, Maria, todo mundo aqui. Agora a gente já pediu, né? Vamos comer. Gente, já cheguei aqui em casa, já coloquei pijama. Felipe ficou lá na casa dele.
E agora, gente, eu vou só comer aqui um negocinho. Porque já faz tempo que a gente chegou lá no restaurante, então vocês vão falar assim, nossa, vou te comer, já vou comer de novo. Porque já faz um tempinho. Então eu só vou aqui comer um... Faz umas horas, né? É, vou comer só um bolinho de pote pequenininho que sobrou aqui ainda do meu. Comi hoje cedo. E é isso, gente, até o próximo vídeo. E eu quero ver todo mundo indo lá assistir o clipe, porque a gente conseguiu completar 100 mil visualizações em menos de 3 horas de lançamento do clipe. Então, vão lá conferir, vão lá assistir, compartilhar, divulgar pra todo mundo. E é isso, um beijo, até o próximo vídeo.